Boa noite. Quero agradecer a presença de todos. A gente começou com o Paquito. E agora a próxima que a gente vai tocar é Tchavolo Swing. Essa aí foi Tchavolo Swing. Agora
Agora a gente vai tocar uma música que é tradução, é Castelo do Django. E eu quero convidar o meu pai, que é o seu Arthur, para estar tocando com a gente essa música, porque hoje esse show aqui é uma... é contar um pouquinho da história. Vamos ter três gerações no palco hoje. Vovô. Obrigado, Marcelo. Valeu. Thank you.
Então, essa foi Castelo do Django. E agora a gente vai tocar Quizardas em Lá. Bora. Obrigado, valeu, pai. A próxima é Dança Húngara, número 5. Thank you.
Agora a gente vai emendar com Quizardas, do Vitorino Monte. Tem como subir o meu captador aqui no monitor e diminuir o violino e o clarinete?
Aí, Vinícius Araújo no violão, Israel Fogaça Júnior no violino. Agora eu vou chamar meu amigo Murilo da Roz e o Danilo Viana de Castro. Vem para cá. Vinícius, vem para cá também. Thank you.
Obrigado, gente. Essa aí foi três notas para Tissir do Vicente Amigo. Vai dedicado diretamente para minha filha Marcele. Para você essa aí, Marcele. Quem fez o acordeon aqui foi meu filho Vinícius. Valeu. Esse show aqui não é apenas mais um show, né? É um super show. Por que que eu digo que é um super show? Porque é difícil, num palco, se encontrar três gerações, né? Vovô, pai e filho, né? Três gerações tocando no mesmo palco, é difícil de acontecer. Então, quero agradecer a presença de todos vocês. Mais uma vez, obrigado. E agora a gente vai trazer o vovô de volta para o palco. Não, não é agora, não. Calma. O vovô é daqui a pouco. Agora a gente vai tocar uma música do Paco de Lucia. Eu vou me atrever a tocar aqui um violãozinho. Estou fazendo força para acompanhar o nosso querido maestro Murilo da Roça. Vamos ver o que dá. Thank you.
Obrigado, Murilo. Quebrou tudo. Que bom. Bom, agora a gente vai tocar Natasha, do Dourado Schmidt. Vinícius Araújo, Nando Vicenzo, volta para cá. E o vovô também. Vem para cá, vovô.
eu quero chamar nossa querida Patrícia Palumbo. Vem para cá. Com licença. Boa noite, gente. Boa noite, Marcelo. Boa noite, banda. Tá lindo, né? Tá totalmente maravilhoso esse show hoje. Olha, você tá aqui, que beleza. Gente, eu estou aqui toda semana para trazer, além de fazer a entrevista para o Passagem de Som à Tarde, que é o documentário que acompanha o programa instrumental Sesc Brasil no Sesc TV, eu também faço essa participação aqui trazendo o pessoal que está assistindo pelo YouTube, as perguntas que eles fazem ou as exclamações que mandam. São muitas hoje. Está todo mundo maravilhado, achando lindo, dançando também, quando vocês fazem as mais dançantes. E tem algumas perguntas. A primeira é do João Paulo, que pergunta se a música ajuda os ciganos a manterem sua identidade, se você acha que tem essa força também. E se você encontra receptividade para a música por onde você se apresenta. Aqui, sem dúvida nenhuma, né? Mas, enfim... Bom, sobre, sim, a música ajuda. Ajuda a abrir fronteiras em qualquer lugar, né? Acho que a música tem esse lance de ser universal, não importa o estilo, não importa de onde vem. E ajuda também a manter as nossas tradições. Uhum. Sem dúvida nenhuma. É uma coisa muito forte, né, entre as famílias. Manter essa música para que isso não se perca e não pereça também. Sim, a família hoje é representada aqui também. Estamos, né, aqui. Lindamente, né? Muito bom. Muito legal. A segunda pergunta, qual é? A segunda é se você encontra receptividade para a música cigana nos lugares onde você se apresenta. Até no dia de hoje eu tenho encontrado. Né? Espero que continue encontrando. Muito bom. Ana P. pergunta se vocês se apresentam regularmente em algum lugar. É importante dizer que essa formação que a gente tem hoje aqui no Instrumental Sesc é uma formação especial, né, Marcelo? É um encontro bastante incrível. A gente está amando, obviamente. Mas então, é quase uma orquestra cigana que você trouxe. Essa formação é para contar um pouquinho da minha história, dos músicos envolvidos durante a minha carreira musical. E, bom, música instrumental, é difícil quem se apresente regularmente. Música instrumental tem espaços como esse aqui, né, graças a Deus. Aproveitar para agradecer ao Sesc, agradecer a Patrícia, contar também que eu sou fã do programa. Muito bom. Esperei mais de 20 anos para estar aqui, então é uma noite especial. Viva! Muito bom. Apresentações regulares não tem, mas a gente tem tocado. Uhum. A gente tocou em algumas casas aqui importantes de São Paulo, fora de São Paulo também. E agora, a partir daqui, esperamos tocar muito. Sim, mais. Por favor, hein? Vamos levar. E discos... Marcelo, discos, né? Uma pessoa antiga, mas assim, tá nas redes, a gente. Discos. É. Que vergonha, né? Então, eu tenho dois discos gravados. Pronto, ele tem, ufa. E ele também fala discos, é mais legal ainda. É. Porque pode ser que procuraram e não encontraram, porque não está no Spotify. Ah, jura? É, tá guardado lá em casa, tem. Quem quiser ir lá em casa para ouvir, tem bastante ainda. Vamos pedir para os universitários providenciarem, né? Tem o menino Vinícius, pode fazer isso. O Vinícius, eu estou pedindo encarecidamente pôr no Spotify, acho, mas está difícil. Depois de hoje ele vai fazer. Eu estou com fé que ele vai colocar. Vamos ver se vai. Eu tenho dois discos, um chama Influência do Jazz, que tem a participação do Hermeto Pascoal, Leia Freire e Tiago do Espírito Santo. Tirando o sanfoneiro, tá, banda tá uma maravilha. Banda tá boa. E tem um outro disco que eu fiz com Jazz Cigano Quinteto, do nosso querido ali, ó, Vinícius Araújo. Foi uma gravação feita ao vivo no Teatro Paiol. E a gente foi editar lá o som com vídeo. Falou, acho que isso aqui tá bom, dá para virar um disco, hein? E foi assim, virou um disco.
que chama Riat Romani, traduzido, Uma Noite Cigana. Que nem a gente está tendo hoje aqui. Exatamente, a ideia foi exatamente essa. Lindo, muito bom. E uma coisa que me chamou a atenção, Marcelo, foi você tocar Brahms hoje aqui. Aí eu fui dar uma olhada, o Brahms, ele conheceu um violinista cigano, né? Um violinista húngaro. E aí ele começou uma nova fase na carreira dele. Olha que coisa linda, gente. Brahms, nova fase na carreira. É. Só isso? Apenas. Coisinha simples. É. É, aquela história que eu falei aqui do Vitorino Monte, sim, eu acho que tem um pouco disso também, né? Quando ele compôs a Kizardas, eu acho que ele teve um encontro com a colônia cigana, começou a ouvir isso e acabou sendo influenciado por essa música. Uhum. Creio que aconteceu isso com o Brahms também. Maravilhoso. Lindo, gente. Mais Noite Cigana para vocês. Acompanhem a gente pelo YouTube. Semana que vem tem mais. Toda terça-feira tem. Convidem os amigos. Venham sempre. Muito obrigada. Eu. Obrigado, Patrícia. Gente, agora eu vou fazer um solinho de uns 2 minutos e meio só, coisinha rápida, para vocês não enjoar muito da minha presença, sozinho aqui no palco. Vou tocar uma música do nosso folclore cigano para vocês. Obrigado, gente. Falei que era rápido. Volta para cá, gente. Vinícius Araújo, Danilo. Israel Fogaça. Pedro Paes. E Nando Vicente. Thank you.
Essa foi Indiferença, do Tony Morena. Agora a gente vai para o Trublan Bolero. Vem para cá, Vinícius, de novo. Essa foi Trublan Bolero, agora a gente vai para a Hora Lautaresca.
Thank you.
Agora a gente vai tocar Swing Gitã. Bora lá. Valeu, pai. Obrigado. Thank you.
Quero agradecer mais uma vez a presença de todos, agradecer ao Sesc, Renata, a Dorinhas, mandou uma pessoa que quebrou tudo aqui no som, o Gustavo, valeu Gustavo, obrigado. E a gente vai seguir aqui com... Essa foi Swing Gitan, eu falei... E agora vai ser o final para vocês, né? Cansaram de música cigana hoje? Então a gente vai tocar o... A gente ia tocar o Minor Swing, mas vamos pular o Minor Swing e agora vai ser Dark Eyes ou Otichornia. Valeu! Thank you.
Até a próxima, se Deus quiser. Bom, já que vocês insistiram, a gente só estava esperando. Está tudo programado, tem que levantar e voltar. Agora a gente vai com Minor Swing, do Django Reinhardt. Vou apresentar o pessoal tudo de novo. Murilo da Ros, violão flamenco. Abaixa um pouquinho. Vinícius Araújo. Nando Vicenzo. Danilo Viana de Castro. Israel Fogaça Júnior. Pedro Paz. Vinícius Luiz. Arthur Luiz. Dá um alô aqui para o Leonardo também, que deu uma força. Valeu, Japa! Eu sou o Marcelo Cigano, vamos seguir com o Minor Swing. Valeu! Thank you.